ABC Clube do Povo, campeão das multidões, será sempre o mais querido pelos nossos corações. Campeão por ser da terra futebol, eu vou para o gramado do ABC jogar. Veio de um resultado negativo contra o Santa Cruz, mas hoje a gente encontra um clássico contra o América. Hoje voltamos a ser como a gente é mesmo, com garra, determinação, que o ABC é isso. Se não tiver garra e determinação, eu nem jogo no ABC, porque o ABC tem que ter sangue de ABCista. Aqui é ABC, pô. Bora, Gustavo. Aqui embaixo aí, ó. Rapaziada, primeiramente agradecer a Deus por ter proporcionado o jogo pra gente, quando a gente não tem se machucado, não tem acontecido nenhuma lesão grave com a gente, tá? E agora vamos esquecer o que passou. Semana passada, infelizmente, perdemos, isso acontece, faz parte do esporte. Mas deixamos isso pra trás e o segredo é trabalho, velho. Trabalhando pra caralho na semana aí e colhemos os frutos hoje. Isso aí, não vamos sem empolgação, com os pés no chão, com humildade. E vai dar tudo certo e vamos fazer mais um. Mais uma semana forte. O que eu pedi ontem? Pra sábado que vem, te. Fala no meu nome aí. Jogar contra o Barra Mirim. E seu Carlinho é o melhor roupeiro do Brasil. É! Como o nosso treinador já falou, humilde no coração, humildade e o respeito. Não tem nada a ganho, viu? E aceso, olha aí. Foi outra coisa vocês, viu? Eu tô aqui feliz. Valeu, seu Carlinho! Tem muita coisa pra gente estar em linha esse ano aí. Bora. Meu dia termina assim, ó. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós vosso reino, seja feita a vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos deu. Perdoai as ofensas, assim como nós temos pedido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 1, 2, 3, ABC! ABC! Clube do Povo, campeão da Liga.